Fala pessoal, beleza? Domingo, dia 31 de janeiro de 2021, estou aqui em frente à Igreja Nossa Senhora de Fátima, no bairro de mesmo nome, bairro de Fátima, e vou conhecer o aqueduto das ruínas da Chácara do Vintém, que fica mais para lá. Mas a subida é por aqui, igual a subida aqui do Morro do Boa Vista. Vou subir essas escadas aqui e vambora. Comecei a subida da As escadas aqui na lateral da Igreja Nossa Senhora de Fátima. É um grande lancezinho de escadas. Tem que ter um preparozinho físico, porque é um pouquinho íngreme. Mas vamos lá. Terminei de subir. Aqui está o caminho que eu vou seguir. E aqui já está um pouquinho da vista para o bairro de Fátima. Vamos começar fazendo a trilha aqui, que também sobe para o Morro do Boa Vista, que é aqui em cima. Vamos chegar ali num trecho de parece trilhos. Só seguir. Vambora. A trilha não é que ela é bem demarcada. Tem a trilha, só não tem as marcações. Subindo aqui, vai pro Morro do Boa Vista. Então vamos por aqui, que é seguindo reto, dá lá na Chácara do Vintém, nas ruínas, né? Meu amigo aí, o Marcos Roque, ele passou por aqui e ele viu que o mato estava muito alto. Mas esses dias tacaram fogo aqui, ó, como pode ver aqui embaixo. Ou tacaram fogo, ou pegou espontaneamente, o que eu acho difícil aqui. Mas ó, isso aqui tava mato puro. Mas vamos lá, já tô na parte da pontezinha aí. O bairro aí embaixo, a rua Andrade Pinto aqui embaixo. Eu moro aqui nessa rua. Continuando. Ó, visual ali, ó, da Águas de Niterói. O aqueduto que vinha daqui foi ligado até ali a Águas de Niterói e até onde fica a Igreja São Pedro, ali no centro, para distribuição de água. Vamos continuar. Continuando, já dá para ver o início ali das ruínas. Vamos chegar lá. Estamos aí, ó, na entrada. Se liga na foto aí. Vamos entrar. E chegamos. Ruínas do aqueduto da Chácara do Vintém. Um lugar pouco conhecido dos niteroienses. Muita gente vê de longe, mas com certeza, assim como eu, nunca tinha vindo aqui. Olha aí embaixo. Isso é alto, hein? O outro lado. Olha o visual daqui. Dá uma olhada no panorama.
Bom, pessoal, acabei de registrar o time-lapse, dá uma olhada aí. Primeiro o da câmera 360, rico. E agora o da câmera do Samsung A5 2016, dá uma olhada. Então, galera, vou ficando por aqui. Vou voltar agora. Contemple esse visual aí. Belíssimo pôr do sol de domingo. O bairro de Fátima sempre surpreendendo. Não achei que ia dar esse pôr do sol, não, mas muito bonito. Então, vambora. Bom, pessoal, vou finalizando o vídeo por aqui. Cheguei aqui onde é o início da trilha. Tanto do Morro da Boa Vista, como das ruínas da Chácara do Vintém, que é só seguir aqui depois que você subir a escadaria lateral da Igreja Nossa Senhora de Fátima, no bairro de Fátima. Valeu? Valeu, galera. Fui, até a próxima aventura.